Pastor? Pastor Jorge? Ministério de pé, por gentileza. Resolveram? Pastor Jorge? Ouve a igreja de pé, por gentileza. Ouve um propósito. O senhor fica sentado. O senhor ouve. Ouve um propósito
em cima da inauguração desse santuário. O propósito primordial não era inaugurar o espaço. O propósito primordial desse dia 10 do 3 de 2018 é honrar o Senhor e o seu ministério. Aleluia! Porque muitos esperam a pessoa morrer para fazer a homenagem. Mas nós aqui não. Nós queremos honrar o Senhor ainda em vida. E eu sou novo ainda para falar do Senhor. Mas como o Senhor mesmo disse, tem alguém aqui que acompanhou o portão de ferro quando era lá dentro, 30 minutos de rua de chão. E essa pessoa, melhor do que eu, vai poder falar algo para o Senhor, que é o pastor Jorge Antunes, da obra e restauração da Rocinha. Aleluia. A igreja bate palma de galera de Deus. Pessoal, da Santa do Senhor. Amém. Para mim, tornou-se uma honra ter esse privilégio de poder fazer isso, de poder honrar uma pessoa a qual eu também admiro, né? E que eu vi crescer debaixo de muita luta, de muito vento, de muita pedrada. E ele foi feliz nesta manhã, ele mesmo trazer essa mensagem, né? Falando de Neemias, porque ele mesmo passou por isso, porque ele não era rei, mas era um pastor que administrava. E quantos junto dele, na hora de comer o giló, foram embora, não é verdade? E eu estava falando aqui com o pastor Fernando, eu lembro muito bem, o pastor Jorge lembra disso. Hoje eu queria aqui que tivesse aqui pessoas que também foram menino na época dele e hoje são pastores, como o pastor Sebastião, que a irmã Jô conhece, né? Que com 14 anos dirigia a vigília junto com o pastor Jorge. Hoje é pastor, não está? Eu liguei para ele e falei, vamos lá. Eu não sei o porquê, eu acho que ele não conseguiu estar aqui, mas graças a Deus, o pastor Jorge não sabia de nada, está aqui. Então, nesse dia, né, só está aqui mesmo quem Deus permitiu que estivesse. Talvez esteja aqui dentro, eu vou falar, talvez esteja aqui dentro pessoas que criticou, deu tapinha nas costas na hora do bom e na hora da dificuldade criticou estar aqui. Conforme ele mesmo pregou, talvez hoje tem pessoas que entram aqui para ver o que ia acontecer, como está. Mas uma coisa interessante, irmão, eu estava falando até com a minha esposa, uma coisa, tem muita gente que fala do pastor Jorge, mas não faz as obras que ele faz. Aleluia! Entenda isso, irmão. Mas eu tenho certeza que ele também, conforme ele pregou aqui nesse dia, se ele fosse parar por causa das pedradas, aí não seria a obra, não estaria na presença de Deus, não era Deus. Quantos apedrejaram ele? E eu conheço ele há bastante tempo, que eu vejo que já parou. Quantos fizeram isso? Quantos te apedrejaram e hoje já parou? Quantos falaram que você não ia chegar à frente? Assim conforme ele e outros sofreram também. Ele já me contou o caso de pessoas chegar dentro da igreja, afrontá-los dentro da igreja. Já aconteceu comigo também. Há 3 anos atrás entrou um homem lá na igreja, pastor, e chegou e falou: olha, essa obra vai acabar, vai fechar. Ano que vem fechou porque você está em adultério. Assim, a igreja assim, ó. Mas como a palavra de Deus diz que nós não temos o costume de contender, nós não vamos contender. Aleluia. Falei para ele, como o pastor Jorge muitas vezes daí tem falado, falei, olha, se foi Deus que te usou, vai cumprir. Se não foi, não vai cumprir. Falou que ia embora, eu falei, não, senta lá, fica aí sentado até o final.
Não vai embora não, ninguém vai te bater. Tu entregou, entregou. O povo de Deus não tem o costume de contender. Não é verdade? E eu vejo aí, irmãos, muitas obras que se foram, fecharam, homens que diziam que era e deixou de ser. Mas nós não nos gloriamos nisso. Nós nos gloriamos no Senhor. Pastor Jorge se gloria no Senhor, conforme ele falou aqui. Ele espera no Senhor, que é o dono da obra. Mas o que eu tenho para dizer para vocês hoje, não é uma coisa, irmãos. Presta bem atenção, você hoje que teve o privilégio de estar aqui junto conosco. Presta atenção nisso. Quando você abre a Bíblia e você vê Deus dizer, Davi, homem segundo o coração de Deus, aí você vai ver, segundo o coração de Deus, homicida, cometeu erros tremendo que você mesmo conhece, que eu não preciso citar. Mas Deus vai chegar a chamar ele homem de segundo o coração de Deus. Por quê? Porque quem é segundo o coração de Deus, quando Deus diz, olha, arrependa-te, o que que tu quer que eu faça? Diga aonde que você quer que eu faça? Quer cair aonde? Ele diz, na mão do Senhor. E quando o homem está na mão do Senhor, ele faz o que ele quer, ele pode errar. Mas Deus faz o que ele quer, porque ele diz, eu estou nas tuas mãos. Isso é obra. Então, você hoje está tendo o privilégio de saber de uma coisa. Que o Senhor virá como juiz e julgará a sua igreja. Ele ainda não constituiu nem a mim nem você como juiz. A palavra dele é que julga. Amém? Então eu queria chamar o pastor Jorge. Vem aqui. Amém. Deixa assim, tem todo direito. Irmãos, eu quero agradecer, para a gente uma surpresa muito grande. Não é, como se diz, trazendo o pastor Fernando, que é um amigão, é um filho. Aprendi para amar o pastor Fernando em uma situação que houve, e aí eu vi uma mansidão dele fora de série, que ele estava começando, não estava errado também, que ele estava começando. Né, aleluia, não foi nada demais não, porque as pessoas já pensam lá o que, né, aleluia, e ali é o que o pessoal até rico, né, aleluia. E o pastor Jorge, que há muitos anos, tinha um outro pastor também que ia lá com o senhor, isso, meu Deus do céu, há muitos anos, aleluia, com a gente ali no portão de ferro, caminhando para a glória de Deus, amém. E também, não só, aleluia, é, louvado seja Deus, os temporâneos, mas também os jovens também, que a gente sente que tem um carinho pela gente. Esse aqui, ó, assim de ver, apanha, apanha de mim na palavra lá, mas lava mão de mim, onde eu chego é meu amigo. Isso aqui é importante, né, irmão? Pessoa saber, né? Quem lá também eu conheço também, né? Tava sempre nas vidinhas lá. Rapaz, ah, eu bato nele de alguma irmã, eu vou fazer o quê? Mas aonde eu chego tem aquele carinho, isso é que é importante, né, irmão? Aleluia, demais também, eu chego aqui, misericórdia, esse menino, pessoal. Então, eu sou muito grato por você estar aqui nessa tarde aqui. Bate palma de agora, meu filho. Bate palma mais forte para tudo isso antes de Deus. Pastor Jorge, eu, Pastor Jorge Antunes, Pastor Arthur e todo esse povo ministerial. Deus, e de cada um desses obreiros que aqui estão, queremos te entregar esse honra ao mérito. Quando o Cláudio está escrito aqui, honra ao mérito, Pastor Jorge Santos, ao pioneiro da obra e restauração no Rio de Janeiro, chamado por Deus, mas reconhecido por todos.
tem deixado um grande legado. O Senhor ainda não partiu, não foi para a glória. O Senhor ainda está em evidência. Mas eu louvo a Deus, porque o Senhor em evidência já tem deixado um grande legado para gerações futuras. Eu louvo te seguindo e o nome do Senhor tem sido meu. Nós convidamos muitos outros a estar aqui, mas Deus sabe que aqui está quem Ele permitiu e quisesse que estivesse. Sou maduro o suficiente para entender e compreender que até aqui o Senhor te trouxe e mais longe Ele ainda vai te levar. Quero te dizer que a missionária Joana, nossa cúmplice, tá? Ela sabia de tudo, tá? Mas ela manteve o silêncio. E nós louvamos a Deus pela tua vida. Estenda as mãos para cá, estenda as mãos. Pastor Arthur, vem cá fazer essa oração. Estenda as mãos para cá. Soberano Deus, eterno Pai. Amado, Pai querido, meu Senhor, na tarde desse dia, queremos louvar a Deus, ó Pai, pela vida do teu servo, ó Deus, o qual tu levantou, ó Deus, e através dele, meu Senhor, a tua obra, meu Senhor, foi dando crescimento, ó Deus, através dele, meu Senhor, agora a sua obra tem sido conhecida, a sua obra, meu Senhor, ó Pai, tem sido pregada, meu Senhor, tu levantou o teu servo, ó Deus, para fazer a diferença, e assim, meu Senhor, como ele, meu Senhor, ministrou, ó Pai, na tarde desse dia, ó Deus amado, que as minhas pregadas, e nem o meu Senhor, que agora te levante, ó Deus, que tem honrado, ó Deus, é tu que dá o crescimento na tua palavra, vai lá, senta lá. Ó Deus, é tu que dá o crescimento à obra, Deus, quando a obra ela é do homem, é tu que dá o crescimento. Ó Deus, que tem levantado, meu Senhor, na hora do céu, para deixar a grande obra. Ó Deus, que tem dado o crescimento, ó Deus, a tua obra, através da vida do meu servo. E na tarde desse dia, queremos te louvar, ó Deus. Eu, como pregador, como profeta, eu tenho que pregar a si mesmo. Não é para mexer com ninguém. Eu tenho que pregar mesmo, não tem jeito. Mas não largue Jesus por nada. Amém? Porque Jesus está voltando. Você vê que cada dia a terra está de uma maneira que sua graça. Eu quero agradecer a todos que estão aqui, que aqui não sou estranho, né, irmão? Todos me conhecem aqui. Pastor Fernando, por esse carinho. Pastor Jorge, mais uma vez. Missionária Júlia. Né, já sabemos de tudo. Os membros que estão comigo, né? Não vieram todos, mas nem anunciamos, porque daqui ainda vai para outro lugar ainda. Aleluia. Meu irmãozinho também, aleluia, louvado seja todos vocês aqui. Os que eu não recordo assim, aleluia, mas eu sei que me conhece. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Se vocês vieram aqui, porque vocês têm um carinho pela minha vida. Se vocês não estavam aqui, amém? Então que Deus possa abençoar mais uma vez. Obrigado, pastor. Obrigado, pastor Jorge Antunes. Que várias vezes eu ia na sua casa, lembra? Saía lá de Nova Iguaçu, ia lá pra Rocinha, né? Conversar, trocar ideia, aleluia. Louvado seja Deus, amém. Eu queria pedir aqui um abraço de todo mundo aqui. Quem pode me dar um abraço?
para mim do fundo do meu coração, que eu ouvi Deus, ouvi uma palavra tão forte. Eu não vou dizer qual foi a palavra, porque está sendo filmado, eu não quero que a pessoa escute essa palavra até porque... Sacerdote da igreja, pastor Jorge, tudo aconteceu hoje. Senhor Nélio, peço ao senhor só mais 5 minutos, me dê esses 5 minutos. Abaixa um pouquinho para mim, deixa eu regular aqui. É só tirar o grave. Aleluia. Eu já conheço. Olha só, tudo aconteceu hoje, mas eu estou aqui, tá, para chegar nesse dia aqui. Eu tenho pessoas que são firmes comigo, pessoas firmes que levantam a bandeira da obra. Eu fiquei 1 ano e 8 meses sem ir para a consagração da igreja de Vaz Lugo, mas eu louvo a Deus pela vida da missionária Patrícia. Fica de pé, missionária Patrícia. Fica de pé, missionária Adriana. Fica de pé, missionária Dalva. Elas seguraram o culto de sábado, o culto muitas das vezes de domingo, para nós levantar essa grande obra que aqui está. E eu seria ingrato de não lembrar esse momento. Eu amo vocês. E vocês têm o meu respeito e o meu carinho. Vocês têm a minha consideração. Vocês não sabem. Eu sei que tem muitas outras, como Priscila, as irmãs daqui que me acompanham, a missionária Mônica, que chegou aí, Deus levantou e está aí, guerreira, exemplo de mulher. Vocês são um exemplo para mim. Vocês me mostram que vale a pena continuar. Mas hoje aconteceu algo aqui. Você senta, missionário. Com uma irmã, que a filha dela vindo para a igreja sumiu, desapareceu. Isso era 8 horas da manhã, pastor Jorge Santos. Só foi aparecer quando era 11 horas. Cadê a irmã Nete? Chame ela, por gentileza. Eu sei, mandei chamar rapidamente. Chame ela. Chame a Renanete. Oh, meu Deus. Deus está aqui nesse lugar. A Renanete ficou desesperada. Procuramos a filha em tudo quanto é lugar. O Senhor falou no meu coração: fica tranquilo. Olha como Deus trabalha, meu pastor. Fica tranquilo, porque sou eu que estou provando ela nesta manhã. E ela foi para casa, voltou para a igreja aperreada. Foi buscar a panela de arroz que tinha feito esse ano. Mas hoje, cadê ela? Aleluia. Cadê a irmã Nete? Manda vir. Mande vir aqui. Tá vindo? Cadê missionária Fabiana, minha esposa? Manda chamar. Manda vir. Missionária Fabiana. Vem cá, irmã Nete. Pelo meio. Pelo meio, irmã Nete. Isso. Chame missionária Fabiana, minha esposa. Irmã Nete, fala aí, gentileza. Eu quero dizer para a senhora que hoje Jesus te aprovou. O que era para ter um fim trágico vai ter um fim de sucesso na tua vida. Você não sabia, ninguém sabia. Mas hoje Deus te provou e você passou a provar. Você hoje, irmã Nete, olha para cá, para mim, para o teu pastor. A partir de hoje, você não vai ser chamada mais da irmã Nete. Você vai ser chamada da missionária Nete da igreja de Jericó. Missionária da obra, todas de pé, que já são missionárias todas de pé. Junto com a irmã Nete,
quero chamar o matamento, passou uma luta dentro da nossa igreja, mas venceu. Foi ferida, mas venceu. A nossa irmã Jéssica, fica de pé, irmã Jéssica. Cadê as palmas da igreja? Eu quero chamar mais uma irmã que, quando nós íamos exaltar ela e honrar ela, Jesus falou que não era a hora. Ela trepidou. E quem não trepida? E quem não sente, pastor? Tudo preparado. Jesus, não é agora. Muda a data. Muda a data. Mas ela permaneceu na igreja porque o foco dela não era consagração. Nosso irmão Lourdes, cadê a irmã Lourdes? Não tem problema. Deus sabe. Amanhã tem culto. Amanhã a gente pega ela. E eu quero me chamar uma outra pessoa, irmão. Quem escolhe não é você. Quem escolhe não é o teu pensamento. Ai de mim se Jesus olhasse para mim pelo que eu era. Não é, pastor Jorge? Aí a pessoa assim, mas ela? É, mas ela que chega cedo para orar. É ela que chega passeando para arrumar a igreja junto do pastor. Cadê a nossa irmã obreira Aline? Foi obreira e hoje vai sair desse carro de obreira. Cadê a nossa irmã Aline? Bate palma, igreja, da glória para Deus. Eu quero chamar também um varão aqui que está comigo há muitos anos. Muitos anos. Passou muita luta nessa igreja, mas foi honrado por Deus e está aqui até hoje. Quando eu falar o nome desse varão, esse varão vai descer do altar e vai dobrar o joelho aqui na frente. Nosso evangelista Gabriel. Dobra o joelho na frente, por gentileza. De frente para a igreja. De frente para a igreja. Isso. Tu me mostra que vale a pena, tá, Gabriel? Quero chamar um varão também que chegou aqui e ninguém deu nada por ele. Novo, pastor na obra. Mas eu posso dizer que ele deu sangue por essa obra. Pastor Felipe, vem pra cá, os meus pastores. Fica aqui de pé comigo. Vou te falar daqui. Pastor Carlos e pastor Felipe, fica aqui. Nosso irmão Orlando, vem aqui na frente, irmão. Chamar mais um também. Hoje é dia de exaltação nesse lugar. Cadê o Glória? Chegou. Conversei até com o pastor Jorge. O pastor falou: Fernando, vai ser bênção na tua vida. E tem sido bênção na minha vida, como foi também bênção na obra da Rocinha. Nosso diácono Ronaldo. Dobra o joelho aqui na frente, diácono. E eu quero chamar mais um ainda, missionária Fabiana Barbosa, que estava por aqui em Engenheiro Pedreira fumando maconha, perdido em Engenheiro Pedreira, roubando vaca dos outros, roubando a empinha dos outros, mas veio me ajudar a botar um tijolo. Veio me ajudar a botar um tijolo. E quando ele botou o tijolo, Jesus pegou ele. Diácono, foi missionário e hoje nosso irmão Jair. Fica de pé, irmão Jair. Quero chamar mais um aqui, que a esposa veio para a igreja, entrou e somou, mas ele falou: eu não vou,
Jesus falou, vamos ver se tu não vai. E ele veio, somou com a igreja, fechou com a igreja, está aí até hoje para falar de Deus. Nosso irmão Diácono Vitor, vem para cá, Diácono Vitor. Anos que ele está conosco, nosso irmão missionário Edivan. Dobra aí, Edivan, ajuda. Nesse lugar, não é ligado a Abraão na oração, mas principalmente é ligado pela vida do pastor Jorge, Senhor. É ligado pela vida do Reino, Senhor. É ligado pela vida do Arthur, Senhor. Meu, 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 meu. Eu vou te mandar tudo. Sexta-feira vai estar contigo. Como é que você foi, gostou do culto e tal? Como foi, gostou? Foi bem, foi maravilhoso e tal. Eu tinha. E aí, gostou? Há muita gente para comer isso aí, né? Grande. Mas Deus é bom. Yeah.